Então quer dizer que você se considera o manjadorzão de Nintendo, acha que conhece todas as franquias da empresa? Bom, eu sou o Coelho no Japão, nintendista há uma vida de anos, como vocês podem ver aqui, e eu vou te garantir que o vídeo de hoje vai te surpreender. Após uma série de vídeos que você pode ver uma playlist aqui, ó, essa que vocês estão vendo aí no canal, sobre franquias e jogos que são e não são da Nintendo, foi chegada a hora de produzirmos esse vídeo aqui que você está assistindo. As franquias mais obscuras da Nintendo. Aí você me pergunta, como assim, Coelho? São franquias esquecidas, tipo Earthbound, F-Zero? Não, meus amigos, mais esquecidas ainda. Aí você vai perguntar, ah, Coelho, então é tipo Chibi Robô, daquele robozinho maneiro? Não, meus amigos, ainda mais esquecidas. Ah, mas então Fossil Fighters? Não, cara. Mais esquecidas ainda. E eu aposto que vocês não sabiam que Fossil Fighters era da Nintendo. Então, Coelho, mas como assim? Bom, como a Nintendo tem muita coisa fora do mainstream, a tarefa não parecia muito difícil, porém, um acidente aconteceu no meio do caminho. Enquanto a gente pesquisava o Ice Bag das franquias da Nintendo, em um leve mergulho tivemos um membro da equipe que foi arrastado até as profundezas mais obscuras do iceberg da Nintendo. Sim, ele quase morreu. A gente ficou preocupado com ele, ligamos pra emergência e tal, e por um milagre ele está a salvo, ufa, mas ele viu tudo. E agora vamos compartilhar as esquecidas, perdidas, ocultas e mais misteriosas franquias da Nintendo que você não conhecia. Agora é a sua vez de mergulhar no iceberg da Nintendo aqui com a gente no canal Coelho no Japão. Então já deixa o like aqui no vídeo, inscreva-se no canal Coelho no Japão para tudo sobre o universo Nintendo, ativa o sininho de notificações para vocês não perderem outros vídeos bacanas como esse aqui no canal. E aquele negócio, né? Se você for comprar um jogo de Nintendo, cara, entra lá na loja atacadodojogos.com.br. Eles mudaram o site deles, é esse que vocês estão vendo aí agora dentro da Mercado Shop, com toda a garantia da Mercado Shop. Lembrando, atacadodojogos.com.br é distribuidora oficial da Nintendo no Brasil. Então não apenas os melhores preços, mas eles têm também um ótimo atendimento, eles parcelam os jogos e eles não vendem só Nintendo não, tá? Tem jogo de PlayStation, de Xbox lá também, entre outras coisas. Vale a pena entrar na atacadodojogos.com.br se você quiser pagar menos nos seus jogos. Eu vou deixar um link deles aqui na descrição. Valeu, atacadodojogos.com.br, por apoiar o nosso iceberg aqui da Nintendo. Entra no site deles aqui na descrição. E agora, meus amigos, vambora adentrar o iceberg da Nintendo. O primeiro jogo obscuro da Nintendo é o Rusty's Real Deal Baseball. Eu já começo por um que talvez seja não mais famosa, né? Mas uma série pelo menos mais fresca na cabeça dos mais conhecedores aí por ser recente. O seu trailer de lançamento data de apenas 7 anos no 3DS. Rusty's Real Deal Baseball foi uma franquia criada como free to play. É, era um jogo grátis e era bem naquela época que a Nintendo decidiu ir pros mobiles, sabe? Colocar jogo no celular ali, tentar se diferenciar um pouquinho. E aí a Nintendo começou a fazer vários testes com o modelo de jogos gratuitos. Primeiro nos seus próprios videogames, né? Tanto que esse jogo é pra 3DS. E nesse jogo aqui não é um jogo de beisebol normal, cara. São vários minigames envolvendo beisebol que poderiam ser jogados com o seu Mii. Sim, é outra coisa que a Nintendo ainda tava engajada. Os Miis, aqueles bonequinhos. Eu acho que ninguém achava esses bonequinhos bonitinhos, né? É meio feio. Enfim, esse jogo não teve uma grande repercussão. E mesmo sendo relativamente recente, eu acho muito difícil a gente ver uma continuação dele. Sabe o que é legal? Em Super Smash Bros. Tem vários cenários e esses cenários eles retratam muito bem os jogos de qual eles vieram, né? Tipo aquela arena do PictoChat que rola uns desenhos ao vivo. Ou então aquela arena lá do Electroplankton que é igualzinho ao jogo. Mas cara, peraí, o que é Electroplankton? Como eu mencionei pra vocês, Electroplankton é um jogo extremamente semelhante à sua arena em Super Smash Bros. A gameplay do jogo é completamente experimental e nele você meio que faz uns remixes interagindo com as fases. Porque um jogo meio musical, tá ligado? Essa musiquinha que vocês estão ouvindo, ó, vou ficar em silêncio um minutinho. Isso aí é Electroplankton. Muita maluquice essa fase no Smash. E essa doideira veio direto do diretor convidado, Toshio Iwai é o nome desse cara aí, ó. Que é conhecido no Japão por desenvolver comerciais de jogos, cara. Ele trabalhou na televisão, tem até um pé na carreira musical. Enfim, ele também trabalha com instalações. Sabe quando meio que decoram um espaço com objetos que quem tá nesse espaço tem essa interatividade de olhar pro cenário, de diferentes perspectivas? Tipo essas exposições interativas de arte? É, coisa
coisa de artista psicodélico mesmo. Mas não se enganem, cara, um dos produtores de Electroplankton também foi ninguém mais, ninguém menos que o próprio Shigeru Miyamoto. Cara, ele provavelmente foi quem ajudou a gamificar essa ideia maluca do Toshio. Você não tá ligado quem que é Shigeru Miyamoto? É o criador do Mario, cara. É o game designer mais lendário dessa indústria. Electroplankton podia até parecer um negócio meio sem sentido, mas quando você pegava a manha, saíam uns negócios legais, cara. Tipo, olha o que esse cara aqui conseguiu fazer com um jogo que você nem sabia que existia. Agora, indo de cenários excêntricos pra ele, o protagonista mais excêntrico dessa lista. Talvez, se você acompanha bastante o YouTube, esse personagem já seja até famoso, porque ele aparece em muitas listas como essa aqui que vocês estão vendo. Mas caso vocês não conheçam agora, sejam apresentados a Doshin the Giant. Mano, não é zoeira, cara. Primeiro que esse jogo era de 64DD. É, o jogo original era daquele acessório maluco pro Nintendo 64. Depois ele saiu pra GameCube, onde ficou, entre 30 aspas aqui, famoso. Então não é zoeira, esse jogo existiu mesmo, cara. Cara, Doshin the Giant era o quê? O que que é isso, você me pergunta? Era um plataforma 3D? Era um jogo de puzzle? Sei lá, meu irmão, eu nunca joguei. Mas esse game era um simulador de Deus. Sem zoeira. Eu acho que se esse jogo tivesse um remaster, ele entraria muito pro nosso vídeo de jogos bizarros do Nintendo Switch. E pra piorar, esse jogo nasceu como um jogo lançado pra Nintendo 64DD, né? Que, como eu falei, é um periférico que permitia o Nintendo 64 ler discos. Sim, esse game saiu em disco pro Nintendo 64. Simplesmente a história desse jogo não para de melhorar. Vocês ficam aí zoando, mas quando o jogo teve um lançamento normal lá pro GameCube, ele até fez um certo sucesso de crítica e até de público, chegando ao primeiro lugar do Japão, mano, e alcançando o top 10 daquele ano no país. É, Nintendo, é esse tipo de jogo que você tem que lançar no pacote de expansão do Nintendo 64. Tamo esperando, hein? Mas, amigos, nem só protagonistas estranhos são esquecidos. Até mesmo jogos bonitinhos entram nesse pacote de esquecimento. Como, por exemplo, Mole Mania. Esse aqui é mais um jogo produzido pelo Shigeru Miyamoto. Mano, quantos jogos o Shigeru Miyamoto produziu que não ficaram famosos, né? Mole Mania tem uma mistura de puzzle e ação típico dos jogos 8-bits. E ele é bem feitinho pra época, cara. Principalmente pra quando ganhou uma versão colorida pra Game Boy Color. E no jogo, o protagonista Mud Mole, que seu traduzir aqui pra vocês é a topeira suja de lama, precisa resgatar sua família roubada por um fazendeiro, que é esse barbudo aqui que não é nenhum tipo de familiar do Mario ou coisa do tipo não, tá? É um dos poucos jogos dessa lista que estão até que acessíveis, porque ele foi relançado pro Virtual Console do 3DS, então quem tem um 3DS, pode ir lá conferir, pelo menos antes de explodir a eShop do 3DS e a gente não poder mais comprar nada dessas coisas. E também, cara, é um dos poucos jogos desse vídeo aqui que, pô, dá pra imaginar um jogo novo. Dá pra imaginar, vai. É puzzle, é exploração. O Miyamoto daria um jeito. Personagens bons e esquecidos. Inclusive, alguns personagens não tão famosos já estiveram reunidos em uma ilha, em um jogo que representa muito bem esse vídeo. Será que você conhecia Captain Rainbow? Sério, eu acho que esse aqui lidera o ranking de jogos desse vídeo que eu mais queria que fosse relançado. Primeiro porque aqui no ocidente ele nunca foi nem lançado pra começo de conversa, tá? Mas principalmente porque no jogo o herói Captain Rainbow está perdendo a sua popularidade. Então ele vai pra uma ilha realizar missões diversas e ganhar uma moralzinha, né? Mas essa ilha, meus amigos, essa ilha reúne vários personagens que também foram esquecidos. É tipo a representação em jogo desse vídeo aqui que vocês estão assistindo. Inclusive, vai quase que servir como um highlight reel pra gente. Ele encontra os soldados de Nintendo Wars, precursora da série Advance Wars. Olha que interessante isso aí, talvez você não soubesse. Encontra Takamaru, do jogo The Mysterious Murasame Castle, que teve até uma participação
participação especial aí no Nintendo Land do Wii U, né? Ele encontra o The Devil do Devil's World, que hoje é mais conhecido como o bicho chato do Super Smash que fica arrastando a arena pra lá e pra cá. E esse jogo é bem interessante porque ele foi a resposta da Nintendo pro Pac-Man. Cara, olha que interessante isso. Ele encontra o Osan, que é o protagonista do jogo de golfe do Nintendinho, provando que aquele não é o Mario, é o Osan. Ele encontra Leap de Panel de Pon, que é o primeiro jogo dessa série aqui que ficou conhecido como Tetris Attack. Mas hoje ele é chamado de Puzzle League na indústria. Sim, a mesma do Pokémon Puzzle League lá do Nintendo 64. Ufa, olha, é coisa, hein? Quero fazer um agradecimento especial aí pro canal Nintendo Life, que fez esse vídeo compilando esses personagens mostrados ao longo do jogo e ajudou a gente aqui na produção desse nosso vídeo. Então, ô, Nintendo, dá seus pulos aí que eu quero jogar esse jogo no Suitão, beleza? É, gente, infelizmente, alguns jogos só são tão obscuros porque a Nintendo nunca trouxe pro ocidente, né? É um caso de um jogo de Game Boy também muito interessante, que é o Four Frog the Bell Tolls, ou então, The Frog From Whom the Bell Tolls. Tem uns espíritos de personagens desse jogo no Super Smash Bros. Ultimate, inclusive, tá? E tem também algumas pessoas que acham que esse jogo meio que abriu caminho pra Zelda Link's Awakening, porque ele foi o primeiro teste da engine que aquele jogo utilizava, né? Do motor de jogo que eles usam pra produzir os jogos. Mas, só isso. Sério, eu não consigo entender por que a Nintendo não trouxe esse jogo aqui pro ocidente. Ele é um action RPG de Game Boy, cara. E se você acha que um bom RPG precisa de uma boa história, saiba que o escritor esse jogo é só, aqui ó, somente um cara aí desconhecido na indústria, um cara chamado Yoshio Sakamoto, exatamente o mesmo cara de, isso mesmo, Famicom Detective Club. tô zoando, ele é o mesmo cara da série Metroid, mano, Metroid. Sabe Metroid, que tem uma história incrível, que inclusive a gente fez uma penca de vídeos aqui no canal pra contar? Exatamente, esse cara aí. E assim, nunca nem relançaram esse jogo, nem sequer em um Virtual Console, cara. Só em 2011 que saiu ali uma tradução de fã pra inglês. É tipo, desperdício total, cara. Aliás, cadê os fãs brasileiros aí pra traduzir esse jogo pra português, hein? Vamos lá, ó. Se a Nintendo não trabalha, os fãs é que trabalham. A gente sabe como é que funcionam as coisas, hein? Um abraço aí pra todos os fãs que ajudam as comunidades de gamers no Brasil. Agora, amigos, vocês sabiam que existe um jogo da Nintendo que, pelo contrário, não foi lançado no Japão, que é o país da Nintendo? Esse feito pertence ao jogo chamado de Gumshoe, lançado pro Nintendinho e exigindo o uso da Zapper, cara, aquela arminha do Nintendinho. Nesse jogo você controla o protagonista atirando, o que ele faz, o que faz ele pular e também atira nos objetos em seu caminho pra ele não poder morrer. Talvez essa, entre aspas, violência tenha feito o jogo ficar só aqui no ocidente. Sei lá, mano, não sei porque que não foi pro Japão. Mas isso é curioso porque o personagem meio que se move pulando e desviando de obstáculos. Então ele é o pai de Flappy Bird? Quem se lembra de Flappy Bird? Bom, o jogo, ele dura apenas 15 minutos, cara. Assim, se você não morrer do início ao fim, o que é difícil, até você conseguir controlar um personagem com tiros, você vai levar 15 minutos aí, mas eu duvido você durar 15 minutos no Flappy Bird, né? Você que tá achando pouco, né? Mas de qualquer forma, quem tiver uma curiosidade, cadê? Cadê essas pérolas aí do Switch Online, Nintendo? Cadê? Conta sua história pra gente aí, cara, pra eu não precisar ficar contando aqui pra galera que assiste o nosso canal. Mas ainda bem que você assiste, né? Ainda bem que você deixa um like aqui nesse vídeo, que você se inscreveu aqui no canal pra ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo. É engraçado pensar que vários desses personagens a gente só conhece através do Super Smash Bros, que de um jeito ou de outro acabaram conseguindo entrar no game, e a maioria deles, se entrasse como lutadores, iriam pegar todo mundo de surpresa. E falando em Super Smash, a Nintendo tem algumas outras franquias de jogos de luta, porém desconhecidas. E não, eu não tô falando de Punch-Out não, cara. Punch-Out ainda tá no lucro, o último jogo foi no Wii, então pra encerrar esse vídeo aqui, eu vou trazer três franquias de lutas pra vocês. Começando por Joy Mac Fight. Joy Mac Fight é um jogo que... Não, peraí, dá uma rebobinada aí, editor. Galera, vocês prestaram atenção na data e na plataforma do jogo? Será que vocês viram algo estranho? Então dá uma olhadinha aí. Cara, esse é um jogo de Nintendinho lançado em 1993. O Super Nintendo saiu no Japão em 1990. Em 1996 já tinha o Nintendo 64. Então, tipo, esse jogo foi lançado em 1993. O jogo, ele é tido como uma pérola do Nintendinho justamente porque ele usa o hardware absurdamente bem. Ele é um jogo já pós Street Fighter 2, praticamente ter criado o gênero de jogos de luta como conhecemos, e ele é um jogo sobre mecha. Eles são meio estranhos,
estranhos porque as partes são separadas, né? Mas teve um personagem bem famoso, adivinha só, por causa de Super Smash Bros, que é justamente o Sucapon da abertura, e ele virou esse Spirit e esse Assist Trophy aqui, que vocês conheceram no Smash. Agora, essa ideia de mechas aí, a Nintendo não usou só no Joy Mech Fight, não. Porque no Super Nintendo, a gente teve a Nintendo lançando o Battle Clash e também Metal Combat Falcon's Revenge. Esse é mais um jogo que acabou se apagando por ser jogado com um acessório, que era a Super Scope do Super Nintendo. Sim, aquela bazuca do Super Nintendo, mano. Battle Clash é quase um jogo de luta também, uma vez que você tem um confronto entre você e um robô gigante, cada um com seu próprio HP. E o que for reduzido a zero primeiro perde. Se você pensar que esse jogo teve o seu desenvolvimento antes do lançamento do Street Fighter 2, pode passar tranquilo. E se você pensar que ele é um jogo de luta onde você atira os seus golpes, hã? Arms? É você? E esse jogo poderia muito bem ter uma nova versão hoje em dia, tá? Ele foi feito em parceria com a Intelligent Systems, que também ajudou em vários jogos dessa lista aqui, viu? Mas hoje eles estão muito bem com Fire Emblem e com Paper Mario. Aliás, uma série da Intelligent Systems que tá pra voltar, apesar de não pelas mãos da Intelligent Systems, é justamente o Advance Wars, né? Cadê? A Nintendo segurou o lançamento desse jogo pro Switch, até agora a gente não viu ainda, mas o estúdio é bom, a premissa é boa, os gráficos, os personagens, é tudo legal, cara. Então, Nintendo, é só trazer aqui pra gente. Battle Clash teve até uma sequência, o Metal Combat, então com três jogos já dá até pra fazer o nosso top 3 aqui, hein, Nintendo? Vamos lá, é isso que a gente quer na história de vocês no Switch Online. E agora, meus amigos, antes da gente mostrar o nosso último jogo, aí de casa triste aí, vai. Espero que vocês estejam gostando desse vídeo. Mas enfim, antes de mostrar o último jogo, eu quero propor um desafio aqui pra vocês. Comentem aqui na seção de comentários qual desses jogos vocês mais queriam ver hoje. De repente, no Nintendo Switch, pode ser um remake, uma reimaginação, sei lá, cara. Essa opinião eu quero ver de vocês aqui nos comentários, hein. E olha só, fiquem até depois do último jogo que a gente vai citar aqui, que a gente já vai fazer um anúncio do próximo vídeo dessa série aqui no canal, hein? Então chega de enrolar, bora pro último jogo. Estão preparados pro fundo do iceberg? Esse que o Pedroca quase se afogou pra conseguir trazer essas informações? Bom, vocês já viram nesse vídeo que teve franquia de tudo quanto é época, né? Tudo quanto é plataforma, do Wii, do Nintendinho, do Super Nintendo, do DS, do GameCube. Faltou alguma? Pensa bem antes de responder. Faltou sim. Ele, o revolucionário console da Nintendo que reimaginou o conceito de portátil. Com essa dica ficou fácil de vocês saberem qual plataforma que faltou ser representada nesse vídeo, né? É claro que eu tô falando dele, do nosso querido, o nosso amado, o Nintendo Switch Virtual Boy! É, cara, é claro que não podia faltar o Virtual Boy aqui nesse vídeo. É o único console da Nintendo que eu não tenho na minha prateleira ali, cara. Queria tanto um Virtual Boy. E sim, meus amigos, teve uma nova IP da Nintendo, uma nova franquia, um novo jogo da Nintendo, desconhecido, dentro do videogame mais desconhecido. E eu vou te falar, parece muito da hora esse jogo, cara. Eu tô falando de Telero Boxer. Você sabe quem que é o diretor desse jogo? O Yoshio Sakamoto, cara. De novo, a gente já falou dele aqui, Metroid. E sabe quem é o produtor desse jogo? Bom, ninguém mais, ninguém menos do que Gunpei Yokoi. Esse cara, mano, é simplesmente o criador do Game & Watch. Ele estabeleceu o formato de cruz nos direcionais dos controles. Sim, se você gosta do direcionalzinho em cruz, que fez história no mundo dos videogames, a culpa é do Gunpei Yokoi. Ele é designer do Game Boy. O cara nem é fera, né, gente? Ele é apenas o mestre do Shigeru Miyamoto. Imagina, não é fera não. Mano, só tem gênio na staff desse jogo aqui, mano. Telero Boxer é um jogo que tem todo um background legal, cara. Que no futuro, os humanos já estão usando mechas chamado de Telerobotics pra fazer umas atividades comuns. E aí foi criado o Telero Boxing, obviamente, que é a mistura do Punch-Out com Battle Clash. Dois jogos da Nintendo, né? E pô, os personagens do jogo até parecem super legais também. Talvez esse, meus amigos, seja o jogo que mais dificilmente conseguiremos jogar algum dia. Mas talvez esse seja o jogo que a Nintendo mais poderia, por exemplo, lançar pra esse Virtual Labo aqui, o labo de realidade virtual que a Nintendo lançou e aproveitou muito pouco, né? Quem sabe não podia rolar alguma coisa assim. Mas fala aí, jogo perfeito pra encerrar nossa lista, o nosso iceberg da Nintendo aqui, né? Galera, esse vídeo foi insano.
insano de trabalhoso na pesquisa, cara. Então eu preciso muito que vocês ajudem mandando um vídeo pro pessoal, não entendi isso aí. Manda pro pessoal retro gamer, gamers no geral que gostam de curiosidades, posta lá no Discord. Manda os seus grupos de WhatsApp aí, mano. Manda lá no Twitter, me marca lá. Faz uma disputa aí pra ver quem conhece mais jogos com seus amigos. Dá essa moral aí, por favor, cara. Essa série de franquias da Nintendo vai ter mais um capítulo aí. Se vocês gostarem, hein? Porque hoje nós falamos das franquias da Nintendo que dificilmente vão ter um novo capítulo. Mas tem franquias bem famosinhas ainda que não voltaram pro Nintendo Switch. Então, que tal um novo vídeo franquias da Nintendo que ainda não estão no Nintendo Switch? Esse pode ser o nosso próximo episódio pra essa série aqui no canal. Então, ó, já vai deixando aqui nos comentários algumas sugestões, hein? E ativa esse sininho de notificações pra vocês poderem continuar acompanhando o nosso trabalho aqui no canal. Você não tá inscrito? Já se inscreve aí agora, tá perdendo tempo, cara. Tem muita coisa legal que a gente faz aqui. Se não deixou o like ainda, deixa o like aqui agora. Porque, meus amigos, eu sou o Coelho no Japão e vocês podem me seguir nas redes sociais, @RodrigoCoelhoC, me segue lá, vamos trocar uma ideia. Isso é no Twitter, no TikTok, também lá no Instagram, me segue lá no Instagram. Se quiserem acompanhar nosso Discord, cara, trocar uma ideia com a comunidade, coelhonojapão.com/discord. Somos mais de 20 mil pessoas lá. Tem um podcast também que é o Up, tá aqui na descrição também, tá bom? E a loja atacadodojogos.com.br tá aqui na descrição também, dando aquela força pra gente. Então, ó, quer comprar um jogo barato, cara, de confiança? Entra lá na loja, beleza? Dito isso, meus amigos, mais uma vez, muito obrigado por terem assistido. Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Sejam sempre gentis com as pessoas, porque isso é muito importante. E aquela coisa, se vocês forem comprar alguma coisa na Amazon, clica no link aqui na descrição, navega lá no site através do meu link, que você ajuda pra caramba aqui também, qualquer coisa que você comprar por lá, tá bom? Eu vou ficando por aqui, meus amigos, nos vemos no próximo vídeo. Um tapa na pata do Coelho pra dar sorte e até a próxima. Valeu!